Two people, there's a spark between. One gets torn apart, one gets a broken heart. I know, la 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 la. I know, la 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 la. Still I don't let it go. And fields of flowers grow. Oh, it feels like I'm falling in love.
tem muito mais música na programação da Mix. Fechando a sequência aqui na programação da Mix. É a programação da Mix caprichadíssima na sua tarde de domingo. A gente vai pro intervalo e já volta com muito mais som pra você. Segura a onda aí, vai.